Vamos pra quarta maquiagem inspiração da Boca Rosa. É discriminado como Boca Rosa. Bom, é um amarelinho com pretinho, ou pérola, essas coisas, com um marronzinho aqui do lado esfumando. E como sempre, a boca é rosa. Na bochecha eu usei bronzer, na realidade eu usei esse pó número 4, que é um pó bronzeado da Max Love. Eu usei essa paletinha da TG, peguei essa cor aqui amarelinha pra fazer a parte interna da pálpebra. Peguei um branquinho dessa mesma paletinha da TG. Da paletinha da Luziane eu peguei o marrom, usei esse marrom café. A boca eu usei esse batom rosa, que eu chamo de Rosa Barbie, que é um batom da Max Love, é o Mate Verão, é número 158. E ainda, essa é a quarta maquiagem, ainda falta mais uma. Espero que vocês estejam acompanhando o especial. Quem gostou, clique em curtir pra mim. Deixa um recadinho aqui em box. Beijo, galera. Até a próxima Make Inspiração Boca Rosa. Olá, galera. Bora pra quarta maquiagem da Boca Rosa, que ela discrimina no YouTube como Makeup Boca Rosa. Eu vou começar com um begezinho fosco aqui, abaixo da sobrancelha. Pra iluminar. Aí vou pegar um pincel de cerda sintética de aplicar sombra. E vou pegar uma sombra amarelada 3D, que tem um brilhozinho. E vou aplicar em toda a pálpebra móvel, que ela é meio apareladinha. Depois eu vou pegar uma sombra marrom café e vou aplicar no canto interno, subindo, marcando um pouquinho o côncavo. Canto interno não, gente, canto externo. Desculpa aí. Aí fica essa coisa linda. Aí você vem com o seu pincelzinho de esfumar básico e esfuma isso. Vem esfumando até aqui o meio do olho, tá, gente? E subindo. Pra tirar a marcação. Aí você vai pegar um pincelzinho mais fininho e pegar um pouquinho de branco e aplicar aqui no cantinho com batidinha. Em cima e embaixo. Aí você vai pegar o mesmo marrom que você aplicou aqui. Vai aplicar rente aos cílios inferiores até o meio do olho. Eu uso um pincel chanfrado para fazer essa aplicação, fica bem mais fácil.
Aí você vai pegar o lápis preto, casual, e aplicar em toda a linha d'água. Aí eu vou pegar uma sombra preta, porque meu olho não tá bom mais. E vou fazer um delineado bem fininho aqui, se eu conseguir, né? Lembrando que o delineado pode ser com a caneta delineadora, com o delineador em gel. E de preferência não faça um delineado reto, não igual esse que eu tô fazendo. Gente, eu não tô mais aguentando, eu já gravei muitas maquiagens, meu olho já não tá mais aguentando. Por isso que eu tô passando a sombra. Aí você pega a máscara. Eu acho que a minha máscara de cílio tá acabando, tá saindo uns tufos. E é isso. A máscara de cílio você coloca quantas camadas você quiser. Beijo, galera!